Autoridade do município de Lice, a comunidade Siranebefang Hania Dalanining, também considera a higiene. Tur plano ia fulangoing autoridade município dili lihusi guarda gestão município dili se hasai comunidade nebefang etu ia dalang nini ia capital dili tama considera la izene ho di fo impacto ba emania saude antes nemos equipa guarda gestão município dili avisa ona ba comunidade nebefang etu ia dalang nini mebe comunidade la cumpri. Tur diretor guarda gestão no turismo município dili Altur Enrique estrada ia cidade dili ne na kon horai rahum Nune bainhira ani hurai rahun tama bahan sirane belefo impacto ba emania saudi. Pana si kota ki estranini, ya area anesa area of Santa Cruz, ya Halilara, Umaya Delta, nabato tamato ay tashtu na bane. Ne ami, restaun baka turismo halahona, aviso liusi via publico, A me aviso se está atulante, que lhe de dilara. Mas bem consciente se venir o cinema lá, compreende, não está a tu bele prevenção para vacinar. Genicamente, estarei, e está fora aviso, a prevenção para ser neve, e a estrada pública, né? Los únicos, tá, genicamente, ia calar. Tamba, e está prevenção, buat sini bela mosu la bela hamus moras ba ba sini be konsumen ha ha sini se sosan antau kami komisi hade kritu lehi da draft ne preparado na isa se berlaku etine nen lara kal tira fala pula agus ne ba wene ia ona to fona be sansam di usi fo multa di usi kuema makasira ami prende kau haru kasira En cuanto a comunidad de Nebefang Hahang y Estrada Nini Macanesan y área Santa Cruz, Caicoli, Motael, Campo Alor, Fatuhada, Aimutin, Delta 1 Delta 3 no Campo Baru. Negociante Sirene Belehamate Mos Restaurante Sira y Capital Dili Tambalajetan Rendimiento Diak. Abraham Amaral, Yemen.